A gente vai trocar a posição. Coloquei outra perna na bola. Tem o pé aqui. Começa o mesmo trabalho, né? Vou deixar os dois joelhos lá na bola. Aí eu vou levar lá atrás e voltar flexionando. E levo lá atrás e volto flexionando. E eu sempre empurro ele para baixo, né? Não para frente, senão ele vai embora. E é uma delícia de fazer, porque a gente consegue trabalhar com amplitude que outros aparelhos não dão desse modo. Cada aparelho é único. Excelente, a gente vai saindo. Muito bem. Aí a gente vai fazer o seguinte, ó. Nós vamos deixar uma das pernas em lateral na bola. Aí eu vou pensar isso, ó, que eu aproximo o joelho do lado e coloco de novo o pé em lateral no chão. Então, esse joguinho, ó, coloco lá no barrinho e venho aqui pro chão. Que ele vai preparando a gente para os exercícios mais avançados que a gente vai fazer depois do lado. Ok, o outro lado ele é só um alongamentozinho, né? Só pra gente trabalhar um pouquinho a lateral. Eu tô aqui e ele posiciona o joelho no ar. Excelente. Fiquei sentada aqui no lado, pernas na bola, né? Daí a gente vai fazer esse trabalho, eu vou aproximar o bumbum do chão e voltar aqui do lado. Pro chão. Não é nem lado, tá aqui, né? Falei lado é step balance. O lado é o da escadinha. Então, o barril.